Oi, eu sou o Lucas, sejam bem-vindos de volta ao canal Price Kit to Play para mais um vídeo de Terraria X. Nesse vídeo vamos fazer mais uma experiência, mais um desafio, mais um tópico, mais uma sugestão enviada pelos inscritos lá do vilarejo Price Kit to Play. Link para o vilarejo e tópico de sugestões na descrição do vídeo, mas falando do conteúdo em si, hoje teremos correria, muita correria, será uma emoção, uma alegria. Hoje vamos fazer o desafio do Daniel Mars. O Daniel Mars falou o seguinte pra gente, né? Ele falou, que tal se você invocar uma plantera enraged e der uma volta com ela no mundo? Será que você consegue? Será que é possível um trem desse? Vai ser uma corrida interessante, vai ser mais ou menos um rodeio, um segura peão, a gente correndo do touro plantera. Porque ela é muito rápida e muito perigosa nesse modo dela, né? Então o objetivo não é matar a plantera, mas sim cruzar o mundo inteiro com ela nas minhas costas. Lembrando que o mundo é do tipo grande, ou seja, eu tô ferrado, né? Tô mais do que ferrado. Mas vamos ver. Vamos ver se eu consigo sobreviver. Os meus sets são defensivos, eu vou tomar os buffs de sempre. Embora tenha um buff aqui que tenha pouca poção, eu preciso de mais porque é a poção que dá velocidade, mano. Eu preciso de velocidade, mano. Swiftness, poxa. Pronto, agora eu tenho velocidade. Quais acessórios eu vou usar nessa aventura, né? Eu vou usar 3 acessórios defensivos e 3 de mobilidade. Só que os de mobilidade não estão encantados. Na verdade, eu vou colocar o encantamento de todo mundo pra defesa. Ou não, pera aí. Os de defesa eu deixo com encantamento pra defesa. E os de agilidade eu deixo para encantamento de velocidade. É mais justo e menos estável também, né? Pode ser perigoso. Mas a gente tenta pelo menos no começo. Se necessário, depois a gente apela para uma defesa mais poderosa. Tanto que eu tô usando a armadura de besouro. Defensiva. Mas a solar ainda é melhor, né? Mas deixa eu continuar dando aqui os quick aqui nas velocidades dos trem. Deixar os encantamentos muito loucos. E para invocar a plantera aqui, né? Eu vou invocar através dos menus mesmo. Só que... E eu não vou usar a montaria, tá? Sem montaria eu acho que vai ser mais divertido. Mas se ficar muito difícil, depois eu apelo pra montaria. Né? Talvez, talvez. Vamos ligar a autopausa, que eu já tô ensaiando meio tempo aqui, tentando fazer isso e não consegui. Era pra baixar só aquele menu ali, mas tudo bem. Vamos invocar uma plantera. Pera aí, eu tenho que estar virado pra lá. Isso. Tá, tem uma plantera aqui, ela tá na superfície. Ela tá brava. Ela tá nervosa. E que comece a correria. Meu Deus, caramba, calma aí, minha filha. Deixa eu começar, pelo menos tomar um buff. Eu não tomei nem os buffs ainda. Ai, árvore! Árvore! Começou com árvore, meu Deus. Corre, já logo de começo uma trollagem dessa aí é monstro, né? É monstro. Corre por enquanto. Ah, Lucan, você tá com o God Mod ligado, né, malandrinho? Lucan, malandrinho! Tá, eu vou desligar o modo Deus quando eu chegar ali do outro lado de novo. Vou começar de novo, que eu tô vendo que eu só tô piscando. Falei, caramba, esse Ninja Gear tá bom mesmo da peste, esse menino. Vamos lá, vou atravessar ela, pronto, desliguei o God Mod. Agora eu levo o daninho. Opa! Mesmo erro, né, mano? O mesmo erro, Lucão. O mesmo erro. Corre, corre. Caramba. Mano, só no dash do Ninja Gear, velho, pra fugir dela. Lógico que eu não posso fugir completamente dessa doida. Meu Deus, mano. As pétalas ficam, tipo, meio que talegueadas. Eu tenho aqui uma Park Knives pra te dar uma recuperação de vida, caso necessário, né? E... eu fugi demais dela. Tá bom. Ela despawnou. Ela fugiu, mano. Mas porque eu corri muito dela. Então eu tenho que controlar, tenho que dosar. Chamei. Ai. Ela vem muito perto, né, mano? Ai, caramba, não tem buraco aí, não. Ela vai ter que dar a volta por cima mesmo. Caramba, meu HP tá zoadaço. Pera aí. Tomei HP, buff de novo. Buff, não precisa. Corre aí, vai recuperar sua vida, rapá. Caramba, ela... Meu Deus, mano. Como que foge dessas pétalas aí, mano? É muita maldade. Olha, mano, não tem como fugir. Meu HP, 2 corações. Caramba, pensei que eu tinha saído do alcance dela. Fui voltar, levei. Vamos lá, estamos só no começo dos nossos testes. Vem, plantera. Ih, esqueci de tomar HP, plantera. Caramba, quantas vezes mais? Pera, Lucas, seja inteligente. Aê, garoto, pensou uma vez a vida. Tu separa o cajadinho da Discord aí pra usar e não usa, bicho. Tá malucão? Tá maluquete? Tá maludoido? Vamos lá, eu tenho que subir um pouquinho, descer um pouquinho. Não posso correr muito, senão ela sobe, né, no alcance. Vem, plantera, cadê você? Ela já subiu de novo. Mas eu tava parado, só tava subindo e descendo. Será que eu não posso subir demais? Será que o meu problema é amar demais? Nada a ver, né? Subir demais é o problema, subir demais. Ou subir menos. Vou tentar de novo, plantera. Calma, minha filha. Seja nervosa não, viu? Tinha que ter um jeito de manipular, mano.
caramba, passei entre os negocinhos. Ela tá vindo, beleza. Eu não posso perder ela, velho, eu tenho que carregar ela ainda, mano. Como se não bastasse a dificuldade toda de sobreviver, eu ainda tenho que ser bonzinho com ela, não posso correr demais. Toma um HP aí que o negócio já tá feio. Pior que eu tinha que estar no mapa gigante, né? Se tivesse no mapa menor, eu teria mais esperanças, eu acho, viu? Olha, passei de boa. Cadê a plantera? Ela tá vindo. Tô vendo os disparos. Aí, ela tá ali. Opa! Caramba, choveu um monte de pétalas na minha cabeça. Jackson, olha só, velho. Cada esquiva inacreditável. É cada lugar que eu passo aqui que é coisa de louco. Meu Deus, levei dois hits. Cadê ela? Ela tá vindo ainda? Tá vindo. Não sobe muito da Luca. Aê, Luca. Boa. Ai, ó. Subiu. Ah, levei. Tem HP? Não tem HP ainda não. Ela tá vindo ou tá vindo? Ela tá vindo. Você parou, né? Você parou pra me enganar. Ela parou de dar tiro só pra me enganar. Fela da mãe, hein? Olha meu HP. Tentei tomar HP, mas acho que o buff tava longe ainda. Não é uma questão de fugir da plantera. É uma questão de carregar a plantera comigo. Isso só deixa as coisas mais emocionantes. Vamos lá. Eu andei, pelos meus cálculos, 10% do mapa só. Vai, os 12%. Eita caramba, que eu tô danado de ferrado. Eu não vou conseguir. Ainda mais um mapa grande, né? Se fosse num mapa pequeno, acho que eu teria mais esperanças. E lá vamos nós de novo. Boa, Jackson. Esqueceu de recuperar a vida, né, Jackson? Antes de começar a batalha, Jackson. Como você faz isso, Jackson? Quanto tem coragem de fazer um trem desse? Caramba, usei o cajado aqui. Inutilmente. Cadê ela? Tá vindo? Tá vindo. Tô até pegando a vida dela, ó. Que coisa bonita, plantera. Que coisa bonita, menina. Caçamba, como é difícil fugir dessas pétalas na hora de cair? Quer dizer, na hora de subir, né? Na hora que eu tô no chão. Aí, consegui. É difícil, mano. Olha lá, consegui. Pra descer é fácil. O problema é na hora de subir. Ai, a fubacinha me salvou. Eita, que eu passei direto de novo. Passei pelo deserto. Ai, caramba, levei esse hit, mas tá tudo sob controle. Ninja Gear agora segurou uma. Levei hit. Opa, passei por essa mentirosa. Mas tá tudo bem, importante que eu estou com saúde. Mais ou menos saúde, mas tem saúde sim. Eu posso tomar mais um HP já, né? O que me tranquiliza um pouquinho. Aê, Luca. Atravessa as paradinhas, cai com cuidadinho. Cadê a planteria? Tá ali. Ó, esquiva, boa. Não foi assim, perfeita, mas deu certo. Boa, Lucan. Quando ela fica atrás de uma parede, ela para de disparar, né? Tem que usar isso ao seu favor. Nossa, esquivei dessa aqui, você levar a gente agora de um jeito. Foi mesopotâmico, vai. Foi um jeito mesopotâmico, olha só, estamos na dungeon. Meu Deus, estamos na dungeon ainda. Planteria, bonitinha, vem comigo. Ela veio, mas com muita violência. Não era assim, eu falei pra você vir com carinho. Cuidado aí, mira nos tentáculos plantinosos. Vamos subir. Vamos pra direita. Ninja Gear salvando várias aqui, né? Ninja Gear, continue assim, meu amigo. Ah, eu tentei dar uma esquiva aqui, Ninja Gaiden. Levei dois na cabeça. Vem, planteria. Vem, vamos com cuidado. E a filha seja mais paciente, não precisa ter pressa, tá bom? Não precisa ficar cuspindo, caramba. Cuspira esse trem. Olha, velho, a curva que faz, as pétalas, mano. Que bagulho de doido. Opa. Não consegui passar sem levar o hit. 17 segundos pra tomar a próxima poção de HP. Talvez tenha que renovar buffs já. Eu apertei o B, mas não renovou nada, né? Então vou esperar mais um pouco. Meu HP tá muito zoado. Vou pegar mais distância, que tá ficando esquisito o trem. Caramba. Foge. Aí, boa esquiva. Ela tá muito longe? Ela tá vindo ou tá vindo? Tá vindo, só que eu tô de frente pros blocos aqui, ela não atira. Ah, não, ela despawnou! Oxê! Vai chamar a alienígena na casa do ET. Ela despawnou aqui nessa região. Evoluímos para 20% do mapa. Luca Teimoso continua sua aventura! Sai, caramba! Oples! Isso, gasta HP com o Rod of Discord mesmo. Vamos lá, começamos de novo. Vamos ver se eu consigo ir mais longe. Opa! Tentei esperar atrás da montinha ali, não deu muito certo. Renovar os buffs, né, Lucas? Você nem tomou nenhum buff, na verdade, né? Tu tá vacilando! Vacilando! Eu não vou aguentar, né? Eu gostaria de ter vida para aguentar. Mas vai ser difícil. Tá vindo. É, caramba! Fui acertado pelo tentáculo. Boa! Opa! Acabou a energia da asa. Sobe! Plantera, você tá muito perto, viu? Você tá muito perto. Pior que se eu deixo distanciar também, dá problema. Tudo dá errado. Nada certo. Caramba. Tô levando um hit atrás do outro. Não tô tendo mais controle da situação. Boa esquiva. Planteria. Eu sei que você tá aí, filhinha. Vai embora não, menininha.
Aê, Lucan! Fazendo o improvável! Ah, droga! Fala mais! Fala mais que tá pouco, né? Vai morrer! Tem um coração! Sai pra lá, suas pétalas! Vixe, Maria, enganchei aqui na corrupção! Ah, cara, fazer isso no mundo grande é loucura, velho. Lucan, de vez em começar no easy, né? Ele já vai pro hardcore mais rapidamente. Já começa logo no maior mundo possível, maior distância para viajar com a amiga Plantera. Tentar mais uma vez nessa fórmula aqui. Se não der certo, eu começo a usar outros encantamentos nos acessórios. Vou começar light, né? Com as mudanças light. Tem que usar o cenário contra ela, bichão. Tem que usar o cenáriozinho. Oh, caramba, mas as pétalas atravessam também, né? Ela despawnou. Mas que malandra. Culpa tua, Butri. Morra. Tá aí ainda, Pantera? Fica aí. Fica passiva. Fica amável. Por que que você sempre tem que cuspir esse estranho? Ih, caramba, entrou na caverna. Vixe. Meu Deus. Ela tá vindo ainda? Jesus, tá vindo. Vai entrando em mais caverna, é isso. Você tem boa mobilidade numa caverna, Lucan. Você tem muita liberdade. Entra nelas mesmo. Ô, porcaria, 3 hits seguido não, né? Vou esquecer, não! Cai no buracão, velho. Sai do buraco. Ela tá vindo ainda? Ela tá vindo, tá vindo, tá vindo, tá vindo. Companheira, Plantera não desistiu da batalha. É assim que eu gosto, menininha. Tomei outra poção e daqui a pouco tem que renovar os buffs. Não posso vacilar, não posso garotear. Ô, meu Deus, não posso ficar levando um monte de hit um atrás do outro também, que isso aí mata. Caramba, mano, um hit atrás do outro, não tô aguentando. Falecerei de novo! Não! Não faça isso nada comigo. Não faça nada comigo, Plantera. Não faça nada comigo. Obrigado por me dar um pouquinho de tempo. Ai, dois corações. Eu vou morrer aqui de novo. Não, eu vou um pouco mais longe. Deixa eu ir mais longe. Deixa eu ir mais longe, caramba. E aí? Vai parar de dar tirinho? Eu vou mais longe. Falei que é mais longe. Pelo menos um pouquinho. Ah, droga. Aí, ó. Se eu conseguir chegar pelo menos na metade do mapa, eu já fico mais tranquilo. Se der pra chegar até o final, tá bom. Mas na metade eu já fico satisfeito. Mas vou melhorar esse trem aí, né? Primeiro, eu não tô usando todas as poções de buff possíveis, né? Tá faltando poção de vida, Lucan. 100 pontos de vida a mais faz diferença. Life Force Potion. Além da vida, você tem que cantar os outros equipamentos com mais defesa ao invés de velocidade. Velocidade não tá sendo problema, correr dela. Ela não é tão rápida. O problema é sobreviver e levar ela nas costas, praticamente. Pronto, tudo encantado com defesa. Defesa foi pra 93... De 93 pra 105. De 93 para 105. São números incríveis, hein? Vamos ver se belos números dão belos resultados. Plantera, meu amor! Pode voltar! E veio. Toma o buff, toma o buff, toma o buff, Lucan. Não vacila. Eu já comecei com tão pouco HP. O que que eu fiz? Mas o que que eu fiz? Eu não sei. Eu comecei com pouco HP. Toma uma poção aí. Começa no hardcore, mano. Opa, tempestade assim, de repente, né? De areia pra dar aquela animada na festa. Vou embora dessa tempestade de areia, Plantera. Aqui não é lugar bom nem pra mim nem pra você. Eu sempre vou pegar esses momentos de calmaria e as coisas estão boas, né? As coisas estão ficando legais. Se bem que sempre quando eu falo isso, dá um revertério meio louco, né? Mas eu tô no lugar que eu costumo morrer, né? A corrupção gelada. Vamos sair dessa corrupção gelada, Lucan. Vamos ir além, Jackson. Você consegue, cara. Tô indo bem longe. Daqui a pouco eu tô no meio do mapa. Vamos lá, Planterilda. Planterilda. Eu adoro montanhas. Montanhas aqui me ajudam, não me atrapalham. É bom ter um momento para respirar. Tomou HP. Correu. Tem que renovar buffs em 5 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. 0? 0? 0, 0. É 0, é 0. 0 é 0, 0 é 0. Plantera tá aí ainda? Tá. Caramba, caramba. É, o HP começou a ficar preocupante. Passamos a metade do mapa. Passamos a metade do mapa. Boa. Ah, ela despawnou, sua covarde. Como tu tem coragem de despawnar, sua plantinha. Chegamos a esse ponto aqui que é, vai, metade do mapa. Conseguimos metade do mapa. Mas não gostei, ela despawnou. Vamos lá, agora de vez tentar levar a Plantera até o final do mapa. Vamos continuar tentando levar a Plantera do mesmo esquema, só com um pequeno agravante. Vamos aumentar a quantidade de spawn de monstros normais em 30 vezes. Então vai ter um monte de bichinho aí pra atrapalhar, né? As criaturinhas assim, extra plus. Ah lá, ó. Não, mas isso aqui eu não quero, não. Pode ir embora pra lá, ó, alienígena. Cara, quanto bicho tem aqui? Pera aí, que vai começar o desafio ainda, viu? Calma. Vamos lá, e agora chama a Plantera e faz a mesma corrida de sempre. Tomou buff, planterou, subiu, correu. E é isso aí. Vamos ver se eu consigo me virar com essa temática agora modificada. Meu HP já tá zoadão. Como assim, velho? Como tão rápido?
Vão ter bichos aí pra atrapalhar, o que vai ser uma emoção. Tem Goblin. Mas tá bom, vai. Os bichos daqui são tranquilos. O problema é se eu pegar uma tempestade de areia. Da corrupção também vai ter um monte de bicho chato. Por enquanto isso não modifica muita coisa. Oh, meu Deus, apareceu uma King Slime. Ô, louco, mano. Oh, pera aí, forçou também na quantidade de spawn, né, mano? Aí vocês estão de zoeira. King Slime, mano? Por quê? Aí, ó, tempestade de areia. Falei que ia ter tempestade de areia. Mas por que King Slime, velho? Tá chovendo slime, eu nem vi o que aconteceu, sei lá, porque apareceu King Slime, mano. Um monte de vezes pra correr atrás, olha o estornado de areia. É, ficou emocionante, ficou bonito, ficou fantástico. E a King Slime vindo na moral, né? Na moralzinha. Eu tô sob controle, tô levando a Plantera e toda a galera junto. Mano, da onde que você veio, Rei Slime? Ah, ela pode aparecer como boss, é verdade. No final do mapa, ela tem uma pequena possibilidade de aparecer como boss. Isso acontece há muito tempo já no Terraria. Tinha esquecido disso. Uma coisa tão fora do comum, né? A gente acaba esquecendo. Mas já aconteceu uma vez em série, ó, batei. Batei o Rei Slime. Meu Deus, falei que na corrupção ia ter probleminha com baratas voadoras. Olha o tanto de bicho que dá, mano. Mas eu não me importo com isso. Vamos embora. Opa, e aí, galera? Tudo bem? Meu Deus. O bom é que essa galera, de vez em atrapalhar, acho que tá mais ajudando, né? Eu tô pegando bastante vida com eles. Quer dizer, mais ou menos, vai, mais ou menos. Tem que renovar os buffs, Lucan. Renovar os buffs, menino. Você esqueceu de renovar os buffs. Calma, Plantera, você não pode me ver, então você não pode cuspir. Ninja Gear, velho, Ninja Gear é muita presa, mano, ele ajuda bastante. Boa. Plantera, me dá um espaço aí, Plantera. Estou no bioma de gelo com uma galerinha irada. Levei um quiço. Sua planta pilantra. Caiu num buraco ali. Da onde sai aquele buraco, meu? Acerto cada lugar, mano. Nesse zigue-zague, né? Nesse sobe e desce, que é incrível. Opa, tá saindo agora umas sementes verdes, mano. Porque está envenenando agora? Qual é que é? Por que tá saindo verde? Não era só rosinha que saía antes, caramba? Tá mais brava agora? Tá mais perigosa? Caramba. Aí não, né, Plantera? Aí você dificulta a vida do peão. Vamos lá, eu acho que tô na metade do mapa de novo. É, estou exatamente na metade do mapa. Onde vai ter uma piscina de lava. Caramba, quanta bolota rosa, mano. Planteria! Cadê você, amiguinha? Tá aí. Essas bolotas rosas estão poluindo o chão. Tu para com isso, por gentileza, Plantera. É pedir muito? Pra você ser gentil com isso? Eu acho que é pedir muito. Ela tá vindo ainda, pensei que ela tinha desistido, mas ela desistiu, ó. Está correndo atrás de mim ainda. Daqui a pouco eu vou renovar vários buffs, pelo menos 3 buffs. Ó, mais uma árvore, velho. 2 árvores no mesmo mundo. Jogo, jogo, hein. Olha a maldade. Ih, chegamos num lugar que é complicado. Tem bicho forte pra caramba também aqui. Olha o meu HP. Ah, não acredito, não vou morrer. Eu não quero morrer. Eu me recuso a morrer. Toma HP, não posso. Toma buff, falta 5 segundos. Eu tô desesperado. Toma HP. Ah, velho, não faltava nada que eu esqueci o bagulho, velho. Manda licença. Olha, pixies. Ah, que raiva. Dane-se essas pixies do inferno. Estou chateado. Olha só, mano. Eu tava indo longe pra caramba. Eu não dou licença, mano. Vixe, eu ia acabar entrando nessa caverna aqui. Ia ficar preso lá dentro também, de qualquer jeito, né? Ia ter saído aqui nessa caverna. Deixa eu ver. Eu ia entrar. Aí ia conseguir tomar um HP e plau. Ia me desesperar e morrer. A não ser que eu desse a volta e desse... Ah, ia ser legal. Eu deveria ter conseguido ter tomado aquela poção, jogo. Foi um segundo. Esse mundo é muito injusto. Vamos mais uma vez. Por que que você sempre começa com toda essa agressividade, hein, menina? Oh, meu Deus. Opa, falou! Não deu tanto certo assim, né? Não deu tão certo assim. Já perdi muito HP logo de começo. Por quê? Por quê? King Slime, de novo, né? King Slime já a presença já confirmada no início da brincadeira aqui com o Spawn vezes 30. Opa, veio até dragão agora. Não sei se eu fico feliz ou triste. Ele vai ser o meu repositório de HP, né? Na verdade, acho que eu fico feliz com o dragão aqui. O dragão vai recuperar bastante vida pra mim. Vou até levar com ele comigo, eu nem vou ficar atacando ele.
Vou levar o dragão comigo, que ele vai ser as minhas cápsulas de HP. Quando o negócio estiver ruim, eu pego HP com ele. Né? Só não pode matar ele. Espera um pouco pra matar, né? Mata só na hora de fazer a transferência de HP mesmo. Mas que tá caótico o trem. Tá caótico, porque tá rolando o dragão, tá rolando o King Slime e tá rolando o Plantera Enraged. O verão tá muito bom, mas eu tenho tempo pra tomar poção. Então tá da hora. Nesse quesito aí tá tranquilo. Ô, dragão, vou acabar te matando, cara. Vai pra lá, mano. Minha treta não é contigo, é com a Plantera, dragão. Dragão vacilou. Tá muito bizarro isso, mano. Esses três bichos me perseguindo. Tomando aqui um HP do dragão, porque eu tô precisando, né? Vampire Knives me auxiliando neste processo maravilhoso, educativamente bonito. A própria Plantera pode servir também de repositório de vida. E agora eu posso seguir sem bater em ninguém, porque daqui a pouco eu vou tomar poção. Tomei HP. A Slime me persegue ainda? Não sei. Caramba, eu caio nos buracos a ver. Ai, a Slime aí, ó. Será que persegue ainda? Tá aí, ó. A prova cabal de que a Slime não larga no seu pé. Meu Deus, o quanto de minhoca tá me seguindo aqui, hein? Tem uma galera boa, né? Aumentou a turma que me persegue. Aumentou um pouquinho. Matei o dragão, droga. Preciso de mais vida. O dragão não foi suficiente. Slime! Hey, Slime, cadê você? Tô precisando de você. Posso tomar HP agora. Tomei HP. Beleza. Hey, Slime sempre vai vir por trás, velho. Demora, né? Fica pra trás, né? É isso que eu quero dizer. Não vem por trás. Vem, fica pra trás. Fica pra trás. Isso, matei o Hey, Slime. Toda vida que eu podia pegar com Slime, eu peguei agora. Na verdade, tem mais um monte de slime ali que eu posso pegar e dar mais um pouco de vida, tá bom. Tá, mais ou menos. Salva mais um buff. Tomei buff, tudo renovado, tudo bonito. Esses negócios aqui vão me dar HP também. Muito obrigado pelo HP, senhoras e senhores. Agora acabou os bichos bons de HP. Tem que me virar com a Plantera de novo, no estilo old school. Bem na hora que eu chego na metade do mapa. Pelo menos eu tô na metade do mapa com HP quase que completo, né? Eu matei aquele esquilo e eu queria o HP daquele esquilo. Jogo ladrão, roubou meu HP. Ai... Boa. Ficar aqui atrás da árvore um tempinho. Só na tranquilidade. Recuperando vida com... Opa! Reapareceu. Estamos de novo no ralo, hein, Lucan? Não vai cair naquele buraco da maldade de novo, hein? Sem cair no buraco da maldade. Aquilo lá te custou caro. Aê, passei. Passei a montanha. Aí, cheguei num novo patamar. Cheguei numa nova área. Cadê? Aê, tá aqui a Plantera. Toma HP e buff de novo. Aí, ó. Tem até um pouco de plataforma agora, velho. Plataforma pra... Sei lá qual é o benefício de subir na plataforma. Quase um desse com medo. Quanto bicho? Agora na selva. Na selva também tem os bichos pitorescos. Tem os bichos pitorescos. Olha a tartaruga aí, ó. Tortugas. Ataca um pouco a Plantera. Não sei. Ataca qualquer outra coisa. Estamos quase lá. Vamos lá, Lucan. Não desiste, não. Agora você pode. You can. Vamos lá. Lucan, you can. Pega aqui HP com esse monte de inseto, tartaruga, morcego, bicho tudo voando. Cuidado, não, fiquei preso aqui. Sai, Plantera, muito perto. Ela causa mais dano, eu acho, quando é de perto, assim, sei lá. Ela causa dano de todo jeito, né? É a maldade suprema. Vamos lá, Lucan, vamos lá. Tá tudo bem. Estamos sob controle. Sobe tudo. Esquivou pro outro lado, subiu de novo, virou pro lado, desceu outra vez. Vai subir e vai descer. O jeito é enganar a Plantera, amor. Ih, caramba, chegou muito perto. Sai daqui, cão. Vai cantando musiquinha, vai, Luca. Vai cantando musiquinha, que o seu falecimento pode chegar mais próximo. Meu Deus, tá começando a sair bolota de espinho também. A gente tá quase lá, meu. Não vai desistir agora, hein, Jackson. Você consegue, cara. Vamos lá, acredita no poder das Vampire Knives. No poder das suas esquivas. Tudo pode dar certo agora. Um pouquinho de plataforma aqui pra dar um pouco de tranquilidade. Meu Deus, eu nem acredito. Vamos conseguir cruzar o mapa inteiro com a Plantera. Pera aí. 33 segundos ainda, mano. Falta muito tempo pra recuperar a vida, velho. Falta muito tempo. Não dá pra brincar muito, não. Subi tudo aqui. Desce. Peguei o bonito. Ah, não, Plantera. Não acredito que você se spawnou, pela da mãe. Eu só quase lá. Por que você se spawnou, peste? Eu não subi tanto assim, eu acho. Mas tá aí. Temos um novo recorde, vai! Conseguimos, vai! Basicamente conseguimos, vai! Se a Plantera não tivesse desistido de me enfrentar, estaria tudo bem agora, nós estaríamos lá no final, então a vitória é quase a mesma! É quase! O meu erro, sabe qual foi? É que eu tava indo nas plataformas, que eu acho que ela não tava grudando nas plataformas, não. Ela tava atacando de baixo pra cima, e eu pensei que ela tava comigo aqui em cima, e não tava. Apesar de que ela tava dando muito tiro e me acertando bastante, né? Esse foi meu erro, eu devia ter ido por baixo. Nossa, quanta gente aqui, poxa, tudo bem com vocês, é? Oh, tá tendo festa, ninguém me chama. Olha lá, essa peste aqui, que cisma, né, velho? Vai pra lá, disco voador. Bom,
Bom, é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado demais dessa experiência. Se vocês gostaram, não esqueçam do joinha e do compartilhamento para dar aquela força. Mas se vocês não puderem ajudar, não tem problema. O importante é que vocês continuem acompanhando o meu trabalho aqui no canal Press Kit to Play. Então é isso aí. Muito obrigado a todos que acompanharam o vídeo até aqui. Um forte abraço e fui! Valeu, galera! Morre! Pra que fazer isso, né? Pra quê?